I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do? Oi marombeiros e marombeiras, bem-vindos a mais um vídeo. A Musa Fitness que trouxemos hoje nos mostra que tudo é possível quando o melhor de si é colocado nas rotinas diárias em exercícios físicos. Não importa se é na academia, se é em casa ou até mesmo ao ar livre, sempre há um jeitinho para exercitar o corpo. Mas antes de continuar, já vai deixando aquele joinha e se inscrevendo no canal para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Essa é a Azucena Cantillo, modelo fitness colombiana que faz seu caminho praticando atividades físicas. Porém, seu hobby e sua paixão é treinar e também participar de corridas. Sua jornada no fitness já faz mais de 6 anos, e aqui podemos ver seus incríveis resultados em seu físico. Claro que com muita paciência e foco ao longo dos anos. Pois é, para vocês verem que mesmo com boa genética, os objetivos demoram. E ela diz que para atingir o objetivo desejado, tem que passar por muitos erros e testes, mas sempre confiando pacientemente no resultado. A Azucena faz sua rotina de treino se concentrando em todo o corpo, focando em pernas, glúteos e, é claro, que também seu abdômen, né? Não é à toa que ela possui essa barriguinha chapada impressionante. Sua resiliência em seus exercícios é o que faz ela se destacar entre outros modelos fitness. E isso fez ela se tornar uma referência de sucesso no universo do fitness, onde ela já conta atualmente com mais de 600 mil seguidores em seu Instagram, com amantes do fitness que admiram seu trabalho duro. Mas e aí? Vou aguardar seu comentário do que acharam de sua evolução física aqui nos comentários, hein? Valeu, um beijo e até a próxima!